Muito obrigado, minha gente. Muito obrigado. Esse é o som das Big Bands. É isso aí. É isso aí. Muito bem. Nós preparamos hoje, como a nossa banda ela pretende chegar aos calcanhares das grandes bandas, nós então tocaremos diversos estilos, diversas escolas, diversos autores. Vocês certamente devem lembrar dessa música, ela foi tema de um filme chamado Golpe de Mestre. Essa música, ela na verdade é o ragtime. Os ragtimes eram aquelas musiquinhas que todo pianista de saloon, ele tocava e toca quando vocês assistem um filme de Bang Bang. Os ragtimes foram escritos por Scott Joplin, um criolão muito inteligente que escreveu centenas e centenas de regs. Ele fez até duas óperas escritas em reg. Então, para vocês terem uma ideia de um reggae para Big Band, nós vamos tocar uma música que nós já tocamos um trechinho na apresentação, chamada Johnson Reg, foi sucesso da banda de Jimmy Dorsey. Ok?
pegar. A música americana, de um modo geral, e a música de Big Band em particular, ela está toda impregnada da religiosidade do americano. Eles trouxeram primeiramente do campo aquelas músicas, os espíritos, músicas de grande sofrimento, que traziam uma carga de sofrimento infinito. Levaram isso para os blues, levaram isso para os ragtimes, levaram isso para o swing, para todas as músicas. E vocês notam, nas grandes bandas, o procedimento dos arranjos, ele é tal qual os fiéis dentro de um templo orando. Uns tocam de um lado, outros respondem de outro, como se estivessem exatamente diante de um culto, fazendo uma prece. Essa música que nós vamos tocar, que é um reggae também, tem como nome The Preacher, e mostra bem essa relação que eu acabei de falar. Vocês vão ver os instrumentos se revezando no fraseado.
Vocês perceberam o arranjo simples? É mais ou menos um salve-se quem puder. Cada um faz o seu improviso, só que o nosso é o improviso escrito, porque nós queremos nos manter fiéis a esse estilo. Agora vocês vão ouvir um Dixieland também, tocado por Big Band, um arranjo de 1929, de uma melodia que foi sucesso na banda de Benny Goodman, chama-se Royal Garden Blues. Os blues, muita gente pensa que são músicas tristes. Na verdade, os blues representam tudo. Os blues foram escritos às centenas, às toneladas, eles varreram o mundo e continuam varrendo. Existia blues da lavadeira, blues do tigre, blues do dentista. Se você perdia a mulher, ele punha blues da mulher que se foi, e assim por diante. Milhões de blues. Os blues podiam ser alegres e tristes. Nós vamos agora tocar um blues que tem um som realmente triste, é um blues triste. Ele chama-se Harlem Noturno. E o nosso sax alto Gerson Galante vai fazer um bonito solo para vocês. Thank you.
O Gerson está com a banda quase há 7 anos. Ele começou, tinha 13 anos. A gravata era maior do que ele. Hoje, de tanto fazer artéria, ele já está maior que a gravata. Esse blues que vocês acabaram de ouvir foi escrito em 1940. E vamos tocar um que é um pouco mais velhinho. Esse foi escrito em 1918. Esse todo mundo conhece. St. Louis Blues.